a father over yonder. I've got a father over yonder. On the other shore, some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. On the other shore, oh, won't that be a happy meeting? Won't that, word goes to word, the meeting, when the bride goes up word by word. On the other shore. Oh, that bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. On the other shore. Oh,
Bom dia com Jesus a todos os irmãos. Nós vamos aprender um hino aí. Até o Calvário. Não sei a posição dele. Vai sair a letra aí para nós. Bom, Carlos podia ficar aqui para nos... Tá, tudo bem. Anos que passei sem esta luz, longe deste amor de meu Jesus. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou. Vamos lá, vai ter a letra para nós. Estamos aprendendo, vai ser hinos que vão ser cantados no encontro da mocidade, tá? Eu vou cantando aqui, vocês vão, eu acho que a posição é essa aí mesmo. Anos que passei sem esta luz, longe deste amor de meu Jesus. Na vaidade e orgulho andei, até encontrar a luz. Oh, graça tão maravilhosa, sim, seu perdão tem alcançado a mim. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou. Como Paulo no caminho estava, quando viu então brilhar a luz, caindo em terra e ouvindo a voz, assim encontrei Jesus. Oh, graça tão maravilhosa assim, seu perdão tem alcançado a mim. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou. Grande amor a nós ele expressou, pelo seu plano de salvação, tirando o abismo entre nós e Deus, abrindo caminho ao céu. Oh, graça tão maravilhosa assim, seu perdão tem alcançado a mim. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou. Tenho dado tudo ao Senhor, minha alma e o meu louvor. Só em Cristo eu encontro paz, em breve verei meu rei. Oh, graça tão maravilhosa assim, seu perdão tem alcançado a mim. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou. Vamos ficar de pé agora. Vamos cantar com ânimo, força e coragem. É um hino de 1898, Até o Calvário. Instrumentos aí, pode fazer. Vamos lá, todo. Anos que passei sem esta luz, longe deste amor de meu Jesus, na vaidade e orgulho andei, até encontrar a luz. Oh, graça tão maravilhosa assim, seu perdão tem alcançado a mim. No Calvário seu sangue verteu, Jesus nos libertou.
Tá alto pro conjunto aí. Vamos lá. De novo. É fácil? Bom. Sentai-vos, por favor. Agora vamos ter aí a voz do nosso profeta. Vocês aprendam a estar cantando aí nas reuniões especiais da mocidade, né? Tá aí, vamos ouvindo. Vamos então ouvir. Like in the book here, and a spot there was talking about the two books being one, the book of life. Como no livro aqui e o ponto ali a respeito do que estamos falando, os dois livros sendo um, o livro da vida. The first book of life coming up was when you were born, that was your natural birth. O primeiro livro da vida vindo foi quando você nasceu, que foi o seu nascimento natural. But then, one time, way back down in there, there was a little grain of life, as I've explained to some of the young sisters at the house this afternoon. Mas uma vez, caminho de volta lá embaixo, havia um pequeno grão de vida, como eu expliquei para alguns das jovens irmãs na casa esta tarde. Havia um grãozinho de vida semeado lá, o qual você poderia querer saber. De onde ele veio? O que são estas coisas estranhas? A saying is taken for myself, like it's going to say, William Branham. Well, 40 years ago, the William Branham, this is the same one tonight. Eu estava dizendo isto, falando a mim mesmo, como se você fosse dizer William Branham, bem, 40 anos passados, William Branham
Este é o mesmo esta noite. Somebody back there said William Branham, he was a rank rascal. E alguém lá atrás diria, ele era baixo e ordinário, vem. Because I was born of Charles and Ella Branham. Porque eu nasci de Charles e Ella Branham. In that nature, I was a sinner. Em suas naturezas, eu era um pecador. I came to the world a liar. And all the habits of the world laid right in me. Eu vim para o mundo um mentiroso, e todos os hábitos do mundo caíram diretos em mim. But down in there too was another nature present. Predestinated. Mas embaixo, lá dentro, também havia uma outra natureza. Vem, predestinada. Is in there by God. Estava lá por Deus. In this same body. Neste mesmo corpo. Two natures in there. Duas naturezas lá dentro. Bem, eu somente cuidei por uma enquanto ela crescia. Eu fui um bebê, Dad. Saying, oh, become a liar, become everything else. That's a sinner because I raised up that way. Primeira coisa, vocês sabem, eu vim a ser um mentiroso. Vim a ser tudo mais que um pecador, porque eu cresci daquela maneira. Mas lá dentro, embaixo, estava um pequeno ponto de vida o tempo todo. Pastor Gideão Marinho. Bom dia com Jesus. Senhor, continue nos abençoando. Temos alguns avisos e pedidos de oração. Desta vez, nenhum testemunho. O aviso do irmão Geraldo Calisto, com sua esposa, avisando ao pastor e à igreja que se mudou e está participando e congregando com os irmãos no assentamento Genipapo. É, município de Tocantins, irmão Carlos? Genipapo é Goiás? Então está lá o irmão Geraldo Calisto, o irmão Geraldo Marcineiro e a irmã Lu. Deus abençoe, está dado o aviso. Irmão Alisson Moraes dos Santos, com sua família, também comunicou ao pastor a igreja que está retornando para Goiânia depois de passar 7 meses em Aracaju, no Sergipe. Daí à tarde nós teremos a apresentação. Irmão Alisson, por favor, venha à frente com sua família. E agora, meus irmãos, nós vamos orar pelos pedidos de oração. Aqui alguns nomes. Se você tem um pedido também, levante a mão. Nós vamos orar por cada pedido. Vilma Toledo Cavalcante, Jurema de Souza Magalhães, Lourdes Marques Santana, Maria Antônia do Nascimento, Sebastiana Antônia do Nascimento, Gerson Maia do Nascimento, Divalci Rogério Bezerra e família, Zeneide Rogério Bezerra, Jason de Deus e família, Eunice Gonçalves Martins, William César de Amorim e família, Samara dos Santos de Jesus, Maria Xavier Santos, Dalvina de Souza Santos, Dalvina Marques dos Santos e família, Josiane Nascimento Vieira Tavares, Evaristo Barbosa dos Santos e família, João Fernandes dos Santos, Helder Garcia Rosa, Leandro Alcântara de Jesus, Marta Soares Camilo, Lucas Cordeiro dos Santos e família, Ana Mônica dos Santos, Daniel Mendes de Oliveira, Maria Angélica da Trindade de Oliveira, Edna Lúcia Gonzaga, Samuel Pereira Maciel, José Justino Ribeiro, por cirurgia, Otávio Aparecido da Silva, Carminha Maria Duarte, Rosimeire Maria Pimentel. E por viagem, Itamar Ferreira de Souza, Adolfo Osmundo e Ladícia Xavier da Silva. E ainda, pedido por viagem, o Anderson Alves dos Santos e o Alisson Júnior Alves dos Santos.
Nosso Deus e Pai Celeste, estamos agradecidos por chegar na casa do Senhor nesta manhã. Manhã de ressurreição, o Senhor ressuscitou no primeiro dia da semana, trazendo vida eterna para nós, trazendo libertação, trazendo saúde, trazendo a vida eterna que para nós é tudo o que precisamos. A saúde que precisamos agora, a libertação, nós oramos em favor dos que estão em viagem, precisando do trabalho, seja qual for a necessidade, nós mencionamos o poderoso nome do Senhor Jesus Cristo, em favor de cada nome lido, em favor de cada mão levantada, mencionamos o nome do Senhor em favor de todos os pedidos de oração. Em nome de Jesus nós oramos e agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Nós vamos ter agora um instante de memória em favor de mais duas irmãs nossas que partiu para o Senhor. No domingo passado partiu a irmã Adelina Maria da Silva. Aí está a imagem da irmã Adelina. Ela não tinha nenhum parente que congregava conosco aqui na igreja e partiu para o Senhor e foi sepultada no dia 29 mesmo, no domingo. Aí está a imagem dela. Era assistida em casa, os diáconos iam levar a comunhão para ela em sua residência. E ainda partiu para o Senhor a irmã Arlete Lopes Diniz, esposa do saudoso irmão Juverci Dias Diniz, também pioneira na mensagem. E por incrível que pareça, não temos nenhuma imagem da irmã Arlete. Ela não era assistida em casa, porquanto vinha nos cultos, e ficou viúva há 6 meses atrás. Irmão Juverci partiu para o Senhor. E 6 meses agora, a irmã Arlete foi encontrar com seu esposo. Nós vamos ficar de pé e ouvir o hino em memória. Somente crê, somente crê. Tudo é possível, somente crê. Thank you.
graças a Deus. Podeis vos sentar, irmãos. Uma parte da família da irmã Adelina está assistindo pela internet. Nós enviamos, Deus abençoe para vocês todos. O Senhor possa estar convosco. E a família da irmã Arlete mandou sua cartinha de gratidão, dizendo assim: bom dia, pastor Joaquim Gonçalves e igreja. Mais uma vez, em menos de 6 meses, estamos novamente reunidos aqui, desta vez por ocasião do falecimento da nossa amada irmã Arlete Lopes Diniz. Para alguns, a felicidade se define pela quantidade de riqueza, saúde e até de paz. Mas quem conheceu esse casal, Juverci e Arlete, sabe que a felicidade vai muito além disso. Mesmo com tantos problemas e doenças, nunca se separaram, sempre andaram um ao lado do outro, e muitas vezes incompreendido por nós, afinal, onde um ia, o outro ia atrás. Talvez seja por isso que, por pouco tempo após o falecimento de seu esposo, sua saúde, que já estava debilitada, tenha se agravado ainda mais, afinal, foram 40 anos cumprindo a promessa que fizeram para o outro. E foi o mesmo Deus que os uniu novamente, não somente eles, mas com todos os que já partiram. Queremos deixar nossos sinceros agradecimentos a todos os irmãos que nos deram seu apoio nesse momento. Difícil expressar com nosso tão limitado vocabulário o tamanho de nossa gratidão e essa tão amada igreja, que, representada pelos diáconos, pastores e irmãos da cozinha, toda a igreja, sua tão amável dedicação demonstrada a nós. Desejamos que Deus continue abençoando a todos no nome de Jesus. E familiares da irmã Arlete. E ainda aqui, irmãos, recebi uma outra cartinha, que é do irmão Wesley Lopes Diniz, que é o filho da irmã Arlete, do irmão Juverci. Também agradecendo. Ele dizendo aqui: por todo o apoio, desde as visitas nos hospitais até as orações. Então, Deus aceite a gratidão da família. Eu gostaria que eles ficassem de pé. Irmão Wesley está presente, mas irmã Margarete, aí estão, ali está o irmão Juvenildo. Mostra lá atrás, por favor. Bem lá atrás. Isso, muito bem. Ainda tem parte da família ali, irmão César. As irmãs. Também família da irmã Arlete. Que Deus possa abençoar, aceitar a gratidão de vocês, de toda a igreja. Amém. Deus abençoe. Obrigado. Agora, meus irmãos, vamos para a leitura da mensagem. Vamos para a última parte da leitura da mensagem, José encontrando seus irmãos. Deus permitindo, agora nós terminaremos a leitura. Vamos começar no parágrafo... Qual que é o parágrafo que paramos? 161. Vamos para a leitura, então, irmãos. Mas eu o amo. Você o ama? Ele é maravilhoso. Estou tão feliz hoje por poder dar as mãos a este longo cordão de desprezados e rejeitados e odiados pelos eclesiásticos através da terra. Aqui estão eles. Eles são os mais baixos. Correto. Os eclesiásticos, falando do mundo educacional e socialmente falando, eles estão acima deles. E nos sentimos alegres por sermos humildes, porque os que se humilham
Deus um dia virá pela segunda vez na glória para exaltar a sua igreja. Até então, vamos corajosamente lutar pela fé que uma vez foi dada aos santos. Vamos orar. Agora, com nossas cabeças inclinadas, eu apenas gostaria de saber se há alguém nesta manhã, ou muitos, eu espero, que ainda nunca aceitaram este Cristo e suas grandes bênçãos e seu grande poder, e gostaríamos de saber hoje se você gostaria de fazer a sua escolha hoje e deseja dizer: Senhor Jesus, sou eu e desejo ser teu servo com todo o meu coração, para tomar o caminho com os poucos desprezados do Senhor. Vejo agora, Senhor, não é a respeito do que o mundo fala, é o que a tua Bíblia diz. Não é do que o mundo me chama. Eles me odeiam como fizeram com José. Eles me odeiam como odiavam Abel. Eles me odeiam como odiavam João. Eles me odeiam como odiavam Daniel. Eles me odeiam como odiavam Ezequiel, como Zacarias. Eles me odeiam como odiavam Jesus. Eles me odeiam como odiavam os apóstolos e aqueles que te seguiram sem um motivo. Senhor, eu oro por eles. Você já recebeu uma experiência como esta que você saiu? E temos um sacerdócio real, uma nação santa, oferecendo sacrifícios espirituais a Deus, isto é, os frutos de nossos lábios dando-lhe louvor. Poderia você se colocar no meio do mundo turbado? Poderia você se colocar diante do seu patrão? Poderia se colocar com humildade no seu coração, com amor no seu coração, pelos pecadores deste mundo, com a vida de Cristo dentro de você, e testemunhar e louvar a glória de Deus? Se você não tem aquela experiência, por que não começar o mundo, a vida e tudo mais novamente hoje, levantando a sua mão para Ele e dizendo: eu agora, Senhor, aceito isso e quero que Tu me dês o batismo do Espírito. Agora, nosso Pai Celestial, a nossa pequena igreja nesta manhã está, nós sabemos, golpeada, ferida. O inimigo a tem oprimido, atirando flechas, e oramos por suas almas pecaminosas, Senhor. Eles não sabem que estão cegados pelo Deus deste mundo. A igreja, de modo geral, ao redor de todo o mundo hoje, o inimigo, o povo religioso, lhes tem lançado cada dardo. Mas, apesar de tudo isso, o grande reavivamento segue em frente. Milhares de humildes, pobres, filhos negligentes têm tropeçado nestes lugares e têm visto a tua mão milagrosa, tem se enchido com o Espírito Santo, e eles não são mais deste mundo. São peregrinos e estrangeiros. Eles não se importam com o mundo, mas estão procurando uma cidade por vir, cujo artífice e construtor é Deus. Eles têm visto teu poder de cura para curar os enfermos, teus sinais e maravilhas serem feitos no meio do teu povo. Grandes coisas se soltaram a despeito dos lugares onde condenam e tentam sujeitar isto. Teus servos se movem e fazem um reavivamento, e eles arrebatam os humildes para o reino de Deus. No nosso meio, nesta manhã, somos privilegiados
em ter estes missionários que estão partindo para outras terras. Um partindo para Israel. Ó Deus, aí está. Derrame o teu Espírito nele, Senhor. E que grandes coisas sejam realizadas e que faça com que aqueles pobres judeus errantes voltem. Que eles possam receber o Espírito Santo como seus pais receberam no princípio. Aqui está um irmão partindo para Cuba, lá para as ilhas. Tu disseste até os confins da terra. Algo está puxando, lutando no coração destes irmãos, deixando seus lares, seus amados, não se importando com os prazeres e bons tempos deste mundo, mas saindo para as estéreis terras do outro lado, sujeitos ao opositor, tentando parar a obra. Mas exatamente como o boi que trouxe o carro de volta com os mandamentos ali e a arca do pacto, eles deixaram seus pequeninos gritando e eles desceram o caminho, mugindo, cantando, descendo para a rocha. Te agradecemos por cada ministro. Nós vemos assentado lá atrás na nossa congregação o irmão John, nesta manhã, também da Alemanha, como ele foi criado pobre, puxou uma pequena carroça através da nação, pregando o evangelho. Obrigado por ele. E esses jovens e outros ministros que estão assentados por perto, e todo laico, quando perguntei, pai, crendo que sob um tempo como este, que se um homem ou mulher que não tivesse Cristo no seu coração, eles levantaram suas mãos, com certeza, vendo toda a prova do evangelho, que tu és o mesmo e a tua igreja é a mesma. Eu te agradeço por cada um. Eu oro que tu os abençoes e cure os seus corpos. Se eles estiverem enfermos, lhes conceda os desejos de seus corações. Conceda, o Pai, pedimos no nome de Jesus. E com nossas cabeças inclinadas, vamos apenas meditar por alguns momentos. O irmão Brana faz uma pausa. Apenas estejam em oração suavemente. O primeiro a morrer por este plano do Espírito Santo foi João Batista, mas ele morreu como um homem. Então veio o Senhor Jesus, eles o crucificaram. Ele pregou que o Espírito salvaria o homem do pecado. Então eles apedrejaram Estevão. Ele pregou contra o pecado. Eles, tão irados, eles golpearam a sua cabeça, mas ele morreu no Espírito. Ele rendeu o Espírito e foi encontrar com os outros, com o anfitrião que dá a vida. Ali estava Pedro e Paulo e João, o divino. Eles entregaram suas vidas para que este evangelho pudesse brilhar. Eles misturaram seu sangue como os profetas do passado, aquela semente tranquila, perseguida, para que então a verdadeira palavra de Deus pudesse ser honestamente dita. Havia almas sob o altar clamando, por quanto tempo? Pois o Senhor puniria aqueles que tinham errado. Mas haverá mais que darão o sangue de sua vida por este evangelho no Espírito Santo e seu fluxo carmesim. Continua gotejando sangue. Sim, está gotejando sangue.
Este evangelho do Espírito Santo está gotejando sangue, o sangue dos discípulos que morreram pela verdade. Este evangelho do Espírito Santo está gotejando sangue. O irmão Brana começa a sussurrar, está gotejando sangue. Ó Deus, venha, Senhor Jesus, molde-nos agora enquanto estamos humildes diante de Ti. Tire todas as indiferenças de nossas vidas, de nossos corações, enquanto a dulçura do Espírito parece ter olhos coloridos. Deus, tome a Tua palavra agora e a regue. Estamos felizes por nos teres incluído, Pai, por sermos portadores do Evangelho. Oramos por cada necessidade da igreja. Oramos pelo nosso amado pastor. Ó Deus, servo fiel, nunca está cansado, sempre pronto para partir. Fale ao seu coração hoje e faça-o saber que há uma grande recompensa ali para esses pastores fiéis quando se encontrarem no além do outro lado com todos os redimidos. Abençoe os outros pastores e os missionários e os membros do corpo de Cristo em todos os lugares. Perdoe nossas faltas, Senhor. E agora, se houver alguma necessidade em nossos corações, Senhor, Tu não queres, enquanto Tu estás presente, nos abençoar? Se houver enfermidade no nosso meio, Senhor, possa alguém que entrou na igrejinha hoje olhar além e ver o Calvário, ver onde está a verdadeira semente, sendo que Satanás tentou destruí-la com a morte, mas Deus a ressuscitou novamente. Apenas não pode fazer isto. Deus faz uma promessa e Deus permanece com sua promessa. E cada promessa é verdadeira. Tu nos prometeste a vida eterna e nós a temos. Nós a sentimos. Há algo em nós se movendo que não podemos explicar. Ó Deus, no meio de problemas, sentirmos que algo sustenta do outro lado, aquietai-vos. Tempestades podem atingir a semente, o navio pode balançar nosso barquinho. Tu abrigas um caminho por baixo, ao redor ou através disto, de algum modo. Então estamos apoiados na palavra, Senhor. Eu oro agora, se alguém estiver enfermo na reunião, que este Espírito que está no edifício neste momento possa mover com grande amor, dizendo: Filho meu, sou eu sou o Pai que te criou, sou eu quem trouxe os elementos da terra, quem fez de você o que você é. Satanás está tentando entrar na minha obra, tome minha promessa, filho. E esta oração de fé eu ofereço, crendo que Tu estás aqui, que Tuas mãos, Senhor, se estendam a cada coração e que as enfermidades saiam das pessoas. Eu repreendo o diabo da opressão, o diabo do medo, o diabo de todos os tipos de enfermidades. Tu disseste: em meu nome expulsarão demônios, na unidade desta igreja e neste espírito, nesta manhã, nós expulsamos cada espírito mal do povo para que possamos sair daqui limpos através do sacrifício do Senhor Jesus, enquanto humildemente o aceitamos. Abençoe-nos
no exercício de paz. Abençoe-nos, seja no que for que fizermos. Vá com os ministros e com os evangelistas e com os missionários em seus lugares, Senhor. Conceda-nos que um dia nos encontremos aos teus pés, então colocaremos ali nossos troféus. Deus, eles serão de todos os tipos. Haverá homens brancos, amarelos, negros, todos juntos nós diremos, Senhor, aqui estão eles, que dia de regozijo será, que possamos trabalhar enquanto é dia, pois a noite chegará quando ninguém poderá mais trabalhar. Pedimos estas bênçãos no amado nome do Filho de Deus, Jesus Cristo. Amém. Tudo é possível, somente crer, somente crer. O que é isto? Tudo é possível, somente crer. Quantos tinham uma necessidade e puderam crer agora? Você levantará a sua mão, dirá, agora eu recebo, agora eu recebo, agora recebo, tudo é possível, agora eu recebo, agora recebo, agora recebo, tudo é possível, agora recebo. Agora vamos inclinar nossas cabeças só por um momento. Apenas continue, irmã, no piano, por gentileza. Você o recebeu? Você diz, irmão Brana, estive doente por algum tempo. Havia algo que parecia não me deixar vencer. Eu recebi oração individual. Isto é bom, irmão, irmã. Mas você já pensou no que é isto? É aquela pequena promessa que lhe foi dada. Tudo é possível aos que creem. Não quer você lançar aquilo no Calvário nesta manhã? Apenas segure o fim disto aqui, o Espírito que lhe dá isto, lança isto bem no Calvário e diga, ali minha âncora se firma, agora eu recebo neste momento, está tudo terminado neste momento. Não importa o que aconteça, neste momento minha âncora está segura dentro do véu e eu recebi exatamente o que pedi. Eu agora o tenho, assim disse a palavra de Deus. E Deus, estou olhando para ti agora. Talvez tivesse preocupações, problemas financeiros, seja o que for, não importa o que seja, lance isto no Calvário, pois tudo é possível, somente crer. Apenas deixe isto penetrar docemente. Não é isto maravilhoso? Este é o meu tempo de serviço. A palavra tem sido semeada. Veja você agora, Deus a está regando. Você não pode sentir aquele alívio refrescante da presença de Deus, simplesmente descendo, regando isto, dizendo, agora aqui, filho, eu venho com minha palavra, eu honro minha palavra, eu cuido dela dia e noite, eu a estou regando agora no seu coração. Não pode simplesmente me tomar e crer em mim? Pois tudo é o quê? Possível, somente crer. Oh, que maravilhoso! Que maravilhoso! Apenas para infiltrar, para sentir a água descendo sobre as sementes. O que é isto? A semente justa. Ela foi semeada no seu coração. É a palavra de Deus. Esta é a semente, este é o Espírito Santo.
a semente que Deus prometeu no princípio. Vós sois a semente de Abraão, estando mortos em Cristo e tomando a semente de Abraão, somos herdeiros de acordo com a promessa. O Espírito Santo veio da semente de Abraão, a qual vos faz filhos e filhas de Deus. Agora isto é o Espírito Santo regando aquela promessa que você tomou há algum tempo atrás para a sua cura, para a sua salvação, para um caminho melhor, pelo temor de te deixar para o que você necessitar, para aquela viagem lá nas ilhas, para aquela viagem nas terras de Israel, para a sua igreja, para o seu lugar, seja qual for, para o seu lar. Este é o Espírito Santo dizendo: sou eu, estou contigo, siga em frente, estou guiando o caminho, siga em frente, sou eu. Tem mel na rocha para você, deixe o sangue cobrir seu pecado. Tem mel na rocha para você. Vamos ficar de pé. Sai pelas ruas e pelos caminhos secundários. Pregai a palavra. E o irmão Brana diz para alguém na plataforma: tem alguma coisa que deseja dizer? Diga para cada irmão caído: tem mel na rocha para você. Oh, tem mel na rocha, meu irmão. Tem mel na rocha para você. Deixe seus pecados para o sangue cobrir. Tem mel na rocha para você. Agora veja, não quero que você saia ainda. Eu quero que você veja alguém de pé perto de você, estreitando sua mão, dizendo: Deus te abençoe, irmão ou irmã, seja quem for. Apenas vire-se. Este é nosso velho pequeno tabernáculo interdenominacional. Estamos apenas em nossa viagem, um povo diferente. O irmão Brana e os demais na congregação estreitam as mãos uns dos outros. Correto. Leve o nome de Jesus contigo, filho do sofrimento e dor. Ele te dará alegria e conforto. Leve-o onde você for. Nome precioso, nome precioso. Oh, quão doce. Oh, quão doce. Esperança da terra e alegria do céu. Nome precioso. Oh, quão doce. Esperança da terra e alegria do céu. Agora todos olhem para este lado. No nome de Jesus inclinados, caindo prostrado aos seus pés, Rei dos Reis, no céu, nós o coroaremos quando a jornada se completar. Nome precioso, nome precioso, ó quão doce, ó quão doce, esperança da terra e alegria do céu, nome precioso, ó quão doce, esperança da terra e alegria. Agora, enquanto inclinamos nossas cabeças ao Senhor Jesus, tem sido um grande jubileu, uma grande festa, uma festa pentecostal na palavra e nas coisas de Deus, no seu Espírito Santo. Queremos pedir as bênçãos de Deus sobre nossos irmãos missionários que estão indo para o campo agora, que Deus ajude imediatamente. Nós lhe damos uma promessa, estaremos orando por ti, irmão e irmã, suas esposas, seus amados. Pense no que estas mulheres estão passando. Eu sei, através de minha própria esposa, aos pastores aqui, irmão Jackson, E eu creio que o irmão Biller está aqui atrás e muitos outros pastores. Ted está aqui atrás, um ministro jovem, muitos outros
que estão aqui apenas oramos pelas bênçãos de Deus. Um jovem irmão aqui, lá da Igreja de Deus, que veremos nesta tarde, rogamos as bênçãos sobre ele, evangelista. Eu creio que é, não é irmão? Qual o seu nome? O irmão responde, Morgan. Irmão Morgan. Morgan. Morgan, irmão Morgan. Estamos felizes em tê-los todos aqui. E agora, enquanto inclinamos nossas cabeças a ele, e veja, há um humilde irmãozinho de pé lá atrás no edifício. Ele puxa um carrinho, como entendi, através da nação. Muitos o conhecem como profeta João. Nós o chamamos de irmão João. Por aqui eu sempre tive um respeito pelo homem. Mas outro dia eu estava ali em cima visitando alguns amigos meus. O irmão, a irmã Jim, o Neil, lá em cima, em Salisbury, é o genro do irmão e da irmã Green. Eles estão presentes nesta manhã. E o irmão John foi na casa deles. E eles me disseram que ele é um verdadeiro cavalheiro cristão. E eles me contaram sua vida, do que ele lhes havia dito e como ele havia passado através de difíceis provas. E ele teve um caminho difícil. E vamos pedir a ele nesta manhã para despedir esta congregação e pedir a bênção de Deus sobre esta congregação. Farás isto por nós, irmão John? Enquanto todos inclinam suas cabeças, irmão John, despeça-nos em oração. Graças a Deus, nós vamos cantar Somente Crer para receber o nosso pastor. Podeis vos assentar. A escritura está na primeira carta de Pedro, 1 Pedro, capítulo 4, verso 15 e 16. 1 Pedro, primeira carta de Pedro, 1 Pedro 4, versos 15 e 16. É a escritura desta manhã. Deus abençoe a todos os irmãos pela internet que estão participando, nosso abraço fraternal. 1 Pedro 4, verso 15 e verso 16. O irmão Bruno estava cantando somente crer, e nós vamos ouvir somente crer e receber nosso pastor Joaquim Gonçalves. Quando recebemos além da medida, aquilo derrama. Às vezes, muitos estão em carência, o copo está vazio, ou pelo meio. Mas quando enche, sobeja, derrama. Aí tem alimento, água, para toda espécie de animais, diz o irmão Breno, né? Como um poço artesiano.
Tem até para os ladrões. Um ladrão chega ali e bebe água, tanto quanto o trabalhador, o honesto. Então, eu me lembro de uma irmã que já partiu, saudosa memória, e ela tinha um problema sério na vida. Era o espinho da carne dela, era uma chácara. Era uma chácara. E, de vez em quando, ela estava no escritório queixando de problemas na chácara. Problemas na chácara. Quando ela entrava, eu já sei, problema na chácara. Aí um dia eu tinha uma certa liberdade, assim, de falar. Com ela a gente tinha que falar bravo mesmo. Escuta, irmã, se a senhora não tivesse chácara, a senhora não teria esse tipo de problema. Se você não tivesse isso, você não teria esse tipo de problema. Você poderia ter outros, mas esse aí você não teria. Então é porque você tem. Bom dia com Jesus. O Senhor é a força da nossa vida. Amém. Amém mesmo. Hoje quem vai cantar é uma cantora nova. Descobri, é a irmã Alice Fialho, é criancinha, criança, não? É. Eu tenho duas. Você pede para responder por e-mail, eu não respondo por e-mail. Eu só respondo verbalmente quando é possível, não? Mas responder por e-mail não tem como, viu? Para começar, eu nem sei mexer com aquilo. E você que diz, vou ser sincero, a minha esposa foi embora com outra mulher e eu me separei dela. E ele tem tido problema que ele não entende, quem pode ajudá-lo é seu pastor. Porque num caso desse, a igreja tem que, como Paulo disse, tem que julgar as coisas. Julga aquele acontecimento na vida daquela pessoa, nesse caso, daquele homem, daquele irmão. E aí, então, caracterizando um absurdo como esse, a esposa deixa por outra mulher, então ele é declarado livre. Ele fica um homem livre, solteiro. Não é porque foi com mulher, com homem, caracterizou traição, ele fica livre. Para isso tem que haver um julgamento, uma junta que julga o caso, que ouve os dois lados, toma conhecimento com testemunhas. E aí enquadra em São Mateus 19, verso 8, se ele foi traído de qualquer maneira. E depois nós temos casamento e divórcio. As mulheres têm que entender isso. Precisa ler casamento e divórcio. Parágrafo 211, 212. A mulher que rejeita o marido, ela está sujeita a ser despedida por ele, e ele pode casar-se com outra.
Isso é a coluna de fogo. Em casamento de divórcio, parágrafo 211 e 212. É uma coisa que a gente não gosta de mexer publicamente, mas um caso desse é bom alertar, porque a rejeição dá esse direito. Aí ele cita o rei Assuero, o rei Assuero, que a rainha Vasti o rejeitou, e ele então casou-se com repudiou e casou-se com Esther. Ele cita isso na coluna de fogo, que é casamento e divórcio. Fora disso, incompatibilidade de gênero, essas coisas, falta é conversão. É só converter, esse homem converter, essa mulher converter, e as coisas tudo caem no lugar certo. Agora, meu irmão, isso aqui é a igreja que tem que formar a comissão e estudar o seu caso. Eu não posso estudar daqui, de longe, você numa distância dessa, não é? E além disso, você tem seu pastor. O pastor tem o dever de julgar seu caso à luz da palavra, bem entendido. Porque na conclusão é essa. Chega a ata para mim. De acordo com a letra, de acordo com Mateus 19, de acordo com casamento e divórcio, o irmão fulano aconteceu isso, então ele está enquadrado. A mulher dele está enquadrada em Mateus 19, verso 8. Está enquadrado em casamento e divórcio. Então, na letra, ele está livre. Agora, diante de Deus, se ele trabalhou, facilitou, empurrou a mulher para aquilo, ele vai acertar com Deus. Agora, na letra, ele está certo. E a letra pode matá-lo. Porque aí o julgamento é íntimo, é dele próprio. Na letra, a comissão constata que ele está livre. A coisa não é tão fácil assim, não é? Ele próprio tem que ter o auto-julgamento. Porque a comissão constatou que ele está livre, ao pé da letra. Agora, entre ele e Deus, é que tem que... Ele passa por dois tribunais, não é? O físico aqui, o social, vamos dizer, e o espiritual. O espiritual é entre ele e Deus. Todos eles são vítimas. Todos eles são vítimas. Não tem nenhum que chegue e diz, eu fui culpado. Ela fez errado, ela caiu, mas eu sou o culpado disso. É muito difícil, já teve algum caso que o homem não buscou direitos porque ele era culpado. Ele alcançou graça diante de Deus. É um caso muito sério isso aqui, não é tão simples assim não. Então o pastor tem que estar apto para julgar estas coisas, não? Eu falo aqui de acordo com o que está escrito, e é uma coisa que serve para todo mundo que está ouvindo.
não é só para um individualmente. A igreja, às vezes, tem que ouvir alguma coisa sobre casamento e divórcio, porque ela ainda está aqui na terra, não é? Irmã, você que mandou essa... Você... Como é que fala? São dossiê, né? De sua vida e do saudoso pastor. Eu te dou um conselho, já que você está amparada pastoralmente falando. Eu já falei para você. Você está congregando com um pastor de responsabilidade. E estudando aqui, lendo, ontem à noite, à tarde, é muito grande a sua exposição, seu esclarecimento. Então me veio isso, deixando as coisas que para trás ficam, sigamos para o alvo que é Cristo. É São Paulo que diz isso. Então eu te digo, deixe essas coisas que para trás ficam e consagre a sua vida, dedica a sua vida a Deus, pensa mais no arrebatamento do que em conjugação social. Pensa mais, põe em primeiro lugar o arrebatamento e deixa as coisas que passaram, que já aconteceram, para trás, debaixo do sangue, em nome de Jesus Cristo. Amém. O nosso assunto vai ser agora cristãos. Cristão. É baseado em cristão. Nós podemos, como aquela do coração, sair para a esquerda, para a direita, mas o alvo é cristão. E nós vamos ficar de pé, vamos ler a Bíblia. E a irmã Alice vai cantar aquele dia no Calvário. Primeira Pedro, ontem o evangelista falando, segundo Coríntios. Isso não enquadra naquilo que o irmão Branham disse, que é porque é simples, é humilde, que não pode falar dentro do patamar nosso, falar da maneira mais correta. Né? Eu aproveito, nós estamos no seminário mesmo, e cuidado com cena com a mão, com o dedo, que tem cena às vezes que é até obscena. Né? Primeira Pedro, capítulo 4, verso 15 e 16, que nenhum de vós padeça como homicida, ou ladrão, ou malfeitor, ou como o que se intromete em negócios alheios. E de todo jeito nós caímos no chicote, né? Não tem jeito. Né, Zé do Carmo? Mão Zé. Você está bom agora, está bom mesmo, né? Graças a Deus, que satisfeito. Mas não, se padece como quem se intromete em negócios, na vida alheia,
que benefício vai alcançar? A pessoa fica autodesacreditada, ela mesmo não acredita em si, autodesacreditada. É um caso, é outro, é outro, é outro. Vai ter, agora eu falo, se você for murmurar no trânsito, você murmura o dia inteiro. Contra motoqueiro, contra carro, motoristas. Então, que não padeça com quem se intromete em negócios alheios. Mas se padece como cristão, não se envergonhe. Antes glorifique a Deus nesta parte. Está padecendo por ser cristão? Glorifique a Deus nessa parte. A Bíblia ensina. Senhor Deus, é dádiva perfeita, é dom inefável aquilo que o Senhor nos dá. Para sairmos do patamar terreno, carnal, e subirmos para aquela parte mais alta. O Senhor disse para João: suba cá, para ver coisas esplêndidas. Em nome de Jesus Cristo, ó Deus, abençoa e santifica esse alimento que vamos tomar com ações de graças. Em nome de Jesus Cristo, pois o Senhor é a força da nossa vida. Amém. Assentai-vos, irmãos. Irmã Alice. Naquela rude cruz, deu sua vida, pude reviver. Agora quero trabalhar, glorificar esse Deus tão grandioso que um dia me salvou. Testemunha desse amor, palavra.
Deus abençoe, hein? Que linda! Aí, eu gosto de ver as crianças mostrando talentos, né? Graças a Deus. É delas que sai o perfeito louvor, disse Jesus. Coisa boa. Então, se você padece como cristão, você tem que viver alegre. Se você padece porque se mete na vida alheia, você tem que estar triste mesmo. Desanimada, desanimado. E 3 dias no fervor, 3 dias né? Com a barraca no chão, né? Eles falam. Em primeiro lugar aqui, a gente vê o valor de conhecer e reconhecer a vida cristã. O irmão Brana dá esse exemplo que na mensagem A Fé Perfeita, parágrafo 88, 89. Há pouco houve um caso de uma senhora aqui em Louisville que havia sido cristã por muitos anos. Havia sido cristã por muitos anos. Esse nome cristão foi dito a primeira vez lá em Antioquia. Porque a vida deles condizia com a vida de Cristo. Por isso eles foram, daí surgiu esse título, esse nome cristão, os cristãos. É justamente por ter vida semelhante à de Cristo, que eles receberam até como uma coisa pejorativa, né? Para eles era pejorativo o nome de Jesus, o nome de Cristo. Mas eles próprios fizeram esse grande feito de caracterizar, reconhecer cristãos. E ela era cristã por muitos anos. Ela deu um passo que, bem consciente como uma cristã. Ela deu um passo bem consciente, preste bem atenção. Porque se você vai casar com um novo convertido e tem apenas 2 anos de convertido, você tem que dar espaço de uma forma consciente. Vamos ver qual é esse consciente. Porém, se namorou de um homem que tinha apenas uns 2 anos de cristão.
Isto quer dizer de crente. Estavam enamorados e se casaram. Esse foi o passo dela. Consciente. Você vai ver como foi. Porque tinham essa confiança um no outro. Tinha essa confiança um no outro. Esse microfone é muito bom, mas me constrange. Estavam enamorados e se casaram porque tinham essa confiança um no outro. Quer dizer, se não tem confiança, para que casar, para que insistir? Tenho visto tantos que casa sem confiança, com um tiro no escuro assim, ó. Não sabe o que ele está atirando, no que, um tiro no escuro, eles falam. Mas eles tinham confiança um no outro. Então a mulher disse a seu esposo: olha, querido, veja a consciência dela. Deve ser muito difícil para você, sendo um cristão novo, 2 anos de convertido, aqui, às vezes, 20 dias, batiza, não? Batiza para casar. Depois é lágrimas. E quando eles querem, teve um que congregou muitos anos, vinha na frente, no altar. O dia que ele casou, pegou a moça, nunca mais pisou na igreja, nem deixou ela vir. Bem conhecido. Olha, querido, a consciência dela deve ser muito difícil para você, sendo um cristão novo, uma vez que tens tido que passar por lugares tão maus. Antes ele bebia muito. É um risco. Muitas pessoas que foram alcoólatras, mas elas passaram por uma experiência, diz, aquilo hiberna, quer dizer, mas fica lá dentro no organismo e mais tarde começa a beber novamente. E ela sabia disso, que a luta dele não era pequena. Antes ele bebia muito. Suponho que possivelmente terás tentações muito grandes. Olha a consciência, ela deu o passo, o casamento com essa consciência. Porém, quero que saibas isto. Se chegares a cair em alguma tentação, não fiques fora de casa. Isso é a mulher cristã falando com um novo cristão. Volte aqui. Não fiques fora de casa. Volte aqui porque estarei te esperando para te ajudar em oração até que obtenhas a vitória. Ficarei contigo, porque quando me casei contigo, o fiz porque te amo. E não me importa o que haja sido, nem o que sejas, de todas as maneiras te amo. É uma cristã consciente, que não espera só benevolências. Benevolências no casamento, porque o grande mal é esse, que não só espera como cobra, e isso não faz um homem feliz.
Isto não faz uma mulher feliz. Você casa com uma moça aí que veio para batizar, para se casar com você, depois você vai cobrar dela uma coisa que ela nunca teve. Cristão no sentido da palavra. É dessa forma que deu esse passo de uma forma consciente. Uns dias depois, ele estava comendo ao meio-dia com uns amigos em seu trabalho e lhes disse: como pode a gente fazer algo mal contra alguém que te ama de tal maneira? Ali o tem você. E como poderia a gente traspassar tal confiança? A confiança responsabiliza. O homem responsabiliza a mulher. Responsabiliza o pai, o filho, confiar no pai, na mãe, isso os responsabiliza. E vice-versa, você tem que criar seu filho, não é desmascarando-o, não. Chama, você fez isso? E vai acreditar nele até que ele prove ao contrário. Você está fazendo isso? Não, mamãe, não. Não, papai. Eu não fiz, eu não faço. Bom, eu vou crer em você. Agora, se nós desmoronamos, porque a criança tem uma sensibilidade, tem brio, e fica, cresce uma pessoa desmoralizada. Então, ali eu tenho você. E como poderia a gente traspassar tal confiança? Ora, minha mãe confia tanto em mim, meu pai confia tanto em mim. No 101, 101 da mesma mensagem, a fé perfeita. E quando Jesus mesmo disse: porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. Então você tem que ter essa confiança perfeita, que quando as mãos forem colocadas sobre mim, eu sararei, porque assim disse ele. Agora você não vai ficar decepcionado como aquele pregador que rasgou as notas de pregar e falou: eu não prego esse Deus mais, porque ele orou por uma mulher e ela morreu. Ela morreu. Ele ficou decepcionado com Deus, com a Bíblia. Porque está escrito: e porão as mãos sobre os enfermos e os curarão. O irmão Brana disse: eu posso orar hoje por 500 pessoas e todas elas morrerem. Amanhã eu estarei orando. Hoje à noite, não é? Eu estarei orando pelo povo. A mesma coisa. Não é porque acontece uma coisa com a gente. E Ló, Jó, a mulher de Jó tinha razão.
razão, olha só, fazer a loucura que ela fez. Perdeu o privilégio de cuidar do seu marido na sua aflição, na sua contradição. Amaldiçoa esse Deus e morre. Ele disse: se destruírem este corpo, eu o ressuscitarei. Não importa, nós estamos vivendo num mundo de inconsequência. As pessoas não estão medindo consequência. As mulheres não estão medindo consequência a andarem nas ruas, dentro de casa, despidas como estão. Elas não estão medindo consequências. Se destruírem este corpo, eu o ressuscitarei. Aí você vai lá em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, verso 16, 17. É texto oficial, para a nossa esperança, para a nossa confiança. E eles ressuscitarão primeiro. Ressuscitarei. Ressuscitarão. Quem tem essa promessa? Não se expõe, é claro. Não abre o peito aí para o inimigo. Mas confia em Deus. Confia no anjo do Senhor. Esse anjo nunca decepciona a gente. Tudo o que acontece é para o bem da gente. Ele é mensageiro do Senhor. E sabe o que que é bom para nós. O que que é melhor para nós. O que que é melhor para você? Não, mas ele não me deu. Uma vez um irmão perdeu um filho, 14, 15 anos de idade, invadiu um sinal em alta velocidade, um carro pegou. O menino morreu. Mas ele estava tão revoltado. Eu fui conversando com ele. Falei: irmão, se coloca no lugar da pessoa, desse motorista. Se coloque no lugar dele. Ele não teve chance. Seu filho não deu chance para ele. Ele não esperava. Parece que era uma motocicleta, um negócio assim. Aí ele raciocinou assim e falou: é verdade. E ali eu vi quando ele modificou o seu semblante. E não murmurou mais. Jó disse: Deus deu, Deus tomou, tomou através de quem? Do diabo. Só podia tomar através do diabo.
daquela forma que tomou, matando, destruindo, acabando com tudo. Era o regozijo dele, seus filhos reuniam, banqueteavam. E ele olhava os órfãos, as viúvas. Ele disse, no tempo que Deus estava comigo, o órfão tinha pão, a viúva tinha alimento. Ele não murmurou nenhuma vez sequer. Ele pode ter chorado, pode ter lamentado, porque afinal ele era humano. Sabe de uma coisa? Jó era cristão. Abraão era cristão. Moisés era cristão a ponto de ser um tipo de Cristo. E hoje eu ouvi, vós sois deuses. Ou foi ontem? Vós sois deuses. É. Então você tem que ter confiança. Confiança perfeita. Descansar. Encomendar. Se Deus não permitisse, isso não teria acontecido. Eu fiz a minha parte. Quando as mãos forem colocadas sobre mim, eu sararei. Você tem essa confiança. No 102 ele disse, se destruir este corpo, eu ressuscitarei. Disse assim, porque sabia que ele era o Messias. Ele sabia quem era ele. Não permitirás que teu santo veja a corrupção. O seu corpo não se corrompeu. Ele sabia que era o ser santo, que ele era o ser santo, e que todos que crescem de verdade nele seriam cristãos. Nem deixarás minha alma na sepultura. E assim foi, assim é a fé dos cristãos. Os cristãos creem na ressurreição. Ele sabia que eu faria, porque tinha confiança que havia vindo para conquistar o inferno e a morte, e disse, se quereis destruir este corpo, vocês querem destruir morte, inferno, e eu o ressuscitarei o terceiro dia, como ressuscitou. Em São João capítulo 2, ele falou, derribai esse templo, em 3 dias eu ressuscitarei. Eu tenho poder para dar a vida e também para reavê-la. Eu recolho. Deus pode recolher filho, pode recolher filha, pode recolher pai, pode recolher mãe. Ele sabia quem era. Você, como um cristão, tem direito a toda a bênção sobre a redenção pela qual Cristo morreu. Afinal de contas, você tem a bênção de Abraão.
A mensagem do irmão Brana é encorajadora. Ela traz encorajamento para enfrentar qualquer situação. Desde que esteja certos de Deus, certos de Deus, como verdadeiros cristãos. Ele sabia quem era. Você, como cristão, tem direito a toda a bênção sob a redenção pela qual Cristo morreu. É sua. É sua, é sua. Tudo tem sido pago. Somente tem que crer. E não é questão de imaginar. Imaginar, questão de imaginação é o que é utopia. E não é questão de imaginar, mas de crer e saber que é seu, é seu. Então o pode possuir, é seu. Isso que é a fé perfeita. Essa que é a fé do cristão, essa é a fé conquistadora. Somos conquistadores. Porque qualquer coisa que acontece, você dá glória a Deus. Aleluia. Você tem que dar glória a Deus. É. Não, não é nada daqui que vai nos garantir felicidade, que vai nos garantir paz. Essa semana eu estou lembrando especificamente da mamãe, sua letrinha na Bíblia, a meus filhos, levantai-vos e andai, porque não será aqui o vosso descanso. Por causa de quê? Por causa da corrupção que corrompe, que destrói grandemente. Levantai-vos e andai, porque não será aqui o vosso descanso. Mensagem. A chave para a porta. Eu gosto dessas séries. Eu acho que Deus, Deus me dirigiu, porque tudo isso aí tem a ver com arrebatamento, com terceira puxada. O que vai fazer com terceira puxada sem uma fé perfeita, sem um coração conforme esse que nós acabamos de estudar? Pode saber na cabeça o que é a nuvem, terceira puxada, e formar mistérios em torno de si, usar para ficarem famosos. Isso aqui é para arrebatamento. Arrebatamento. Hebreus é a chave para a porta 94. Hebreus capítulo 12 diz: vendo que estamos rodeados com tão grande nuvem de testemunhas, coloquemos de lado cada embaraço e incredulidade que tão facilmente nos rodeia. Incredulidade e embaraço. Você embaraça a atmosfera. Nós embaraçamos a atmosfera. Ela fica nublada. Ela deixa de ser contagiante para a fé.
cada embaraço e incredulidade que tão facilmente nos rodeiam. Não, eu não vou crer só porque Deus tem me livrado 80 anos, durante 80, mais de 80 anos já, livrado da morte por várias vezes. Não, Paulo chegou a um estado, quando ele estava entrando na reta, a ponto de Demas o abandoná-lo. Você perdeu o Espírito Santo. O irmão Brana fala isso. Pronto, meu companheiro perdeu o Espírito Santo. Porque ele orou e não aconteceu. Vendo que estamos rodeados com tão grande nuvem de testemunhas, coloquemos de lado cada embaraço e incredulidade que tão facilmente nos rodeia. Ali diz pecado, lá na Bíblia, o pecado que com tanta facilidade nos rodeia. Ora, pecado é incredulidade, incredulidade é pecado, é o pecado mãe. Vem, há somente um pecado e este é a incredulidade. Sendo incrédulo, aí vai, pratica todos os atributos da incredulidade. Mata, rouba, destrói, fuma, bebe, prostitui, mente. E não é só isso, porque um moço que não fazia nada disso e guardava os mandamentos... Eu estava lembrando essa semana, olha, tem um mandamento que é esse, não matarás. Isso não é para... é para o povo de Deus. Há somente um pecado, e esse é a incredulidade. E seus atributos... fumar, beber, pintar o sete, mas não é só isso. Aquele rapaz não fazia nada que o condenava junto à lei de Moisés. Mas ele não creu quando Jesus disse, vende tudo que tens, dá para os pobres, vende tudo, dá para os pobres e vem e me siga. Você está querendo vida eterna? Você quer ser cristão? Em outras palavras, ele estava dizendo isso, você quer ser um cristão? Ele sabia que o coração dele estava naquilo. No 95, e pecado significa errar o alvo, errar o alvo, não acertou, como quando você está atirando, você erra o alvo, é melhor você ajustar sua arma, vem, porque há algo errado, você está errando o alvo. Tem algo errado na arma. Você errou o alvo. Você fez esse negócio, errou o alvo. Acertou no alvo.
vem voltar a tentar de novo. Ver significa voltar. Você não acertou o alvo. Quando você quer ser um cristão e você vai se unir a uma igreja, você erra o alvo. Você vai unir a uma igreja para ser um cristão? Não é por unir a uma igreja. É por um novo nascimento. Quando você deseja ser um cristão e você é aspergido no nome do Pai, Filho e Espírito Santo, você errou o alvo. Mas graças a Deus que nós acertamos no alvo. A gente vai classificando as coisas. Isso aqui eu acertei, esse aqui eu acertei, esse aqui eu acertei. Acertei. É a prova que fez lá na escola. Essa aqui tem certeza, essa aqui tem certeza. Bom, essa aqui, não sei, eu acho. Mas aí a professora vai fazer a média, não? O irmão Brana fala nessa lei da média. Há somente uma coisa que pode te segurar em perfeita linha. Esta é a Escritura, a Bíblia, a Palavra. Ora, ambos céus e terra passaram, mas a Palavra de Deus não há de passar. Ontem eu vi uma coisa aqui. E eu digo para os evangelistas, para os pregadores, falar alto é uma coisa, gritar é outra. Pode estar pregando uma mensagem ungida. Falar alto é uma coisa, gritar, para começar, haja cordas vocais, haja ouvidos, fica estridente. Quando está muito estridente, muito agudo, tira o agudo, gente. Diminui o agudo, vai indo, equaliza. A menina estava cantando aqui. Tem jeito de equalizar. Eu olhei ali para aquele lado, mas não vi quem pode olhar. Eu aproveito e faço uma merenda de tudo. Oh, glória! Quem está feliz? Feliz, feliz! Está feliz? Olha, quando você desceu nas águas e escutou, eu te batizo em nome do Senhor Jesus Cristo, você acertou o alvo. Bem na... tá. Um dia eu cheguei numa casa de concerto de armas e estavam lá uns atiradores de elite, e tem um alvo lá com um buraquinho bem no meio. E eles acertavam, eu ficava admirado, pertinho do buraquinho, cada um. Aí, mas atiram bem mesmo. Aí o filho do homem lá falou assim: agora é o senhor. Falei, eu a 22. Ele falou: pá, foi dentro do buraco. Não, agora só vai repetir. Falei, eu não. Não vou repetir, não. Eu já acertei, já fui batizado em nome de Jesus Cristo. Eu já acertei, ouvi o Pai no Filho. É?
Eu vi a plenitude da divindade em Jesus Cristo. Eu acertei o alvo sobre três puxadas, sobre a nuvem, sobre a coluna de fogo. Agora eu posso errar o alvo e sofrer consequências na carne, negócios e coisas assim, mudança. Muitas coisinhas, carro, etc. Compra um carro, fica aí. Bom dia lá para o museu, mas não cabe lá, não é? Memorial. Mas olha só. O senhor pensou, irmão Erivaldo? Irmão Erivaldo, o senhor pensou? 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 Então canta ali, obrigado. Canta obrigado. Obrigado, você vai cantar. É, vai lá agora. Agora mesmo. Canta, homem. Canta, anjo. É assim. Eu tive... espera aí. Recebi uma pequena crítica. Não, eu tenho que começar aqui. 116, né? Não é? Eu creio que é simplesmente a igreja aqui nesta noite. Até onde eu sei, não estou aqui o suficiente para saber quem frequenta ou não. Recebi uma pequena crítica que há não muito tempo atrás, ao batizar um homem aqui no tanque, um senhor de idade. E eu cheguei até ele, ele era um bom velho homem. Eu tive o privilégio de dirigir toda a sua família a Cristo. Todos eles são cristãos. Tem família que é abençoada, família toda, não? E senta à mesa todos. Não tem nenhum que estranhe ali orar pela comida. Que respeita, diz amém, filhos que dizem amém, filhas que dizem amém, filhos que dizem glória a Deus. O pai chega com meio quilo de carne, glória a Deus, chega com 200 gramas, glória a Deus. E muito obrigado, Jesus, aleluia. Este velho era um homem bom e eu gostava dele. Eu também gosto de velho. Então eu cheguei para ele e ele disse: papá, por que você não se torna um cristão? Ele me ama. Ele disse: irmão Brana, eu me tornarei um cristão quando eu for suficientemente bom. Eu disse: vou lhe dizer o que fazer, papá. Você olhe ao redor até descobrir um lugar onde você possa ser suficientemente bom. Então, me diga onde é este lugar que eu quero ir também. Eu disse: Cristo nunca veio para salvar bons homens. Ele veio para salvar homens ruins, fazer deles cristãos. Quando você pensa que é bom, então ele não veio para te salvar. Ela veio para salvar aqueles que ele sabe que são ruins. Você sabe que é ruim, por isso ele te salvou. Aleluia, vê? Cristo morreu para salvar pecadores. Vê? E eu disse: papá, há uma linha bem aqui. Glória a Deus.
Obrigado. Vamos dizer obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Já? Abençoada pela minha igreja e meus irmãos, agradeço por minha saúde, pelo pão que não deixa faltar, pela salvação de minha alma. Choro é de alegria. Obrigado, Senhor, por me dar mais um dia. Agradeço pelo meu trabalho, pelo dom sublime da canção, por minha família abençoada, pela minha igreja e meus irmãos. Agradeço por minha saúde, pelo pão que não deixa faltar, pela salvação de minha alma, por eu ter no céu o meu lugar. Choro é de alegria. Oh, obrigado, Senhor, por me dar mais um dia, por me dar mais um dia. Obrigado, obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor.
Obrigado, senhor. Bom filho, a casa volta. Amém, pastor. Teve sumido, mas voltou. Voltamos. Irmã, a senhora também, né? Deus abençoe. Deus abençoe. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos nos colocar de pé. Dá dó parar. Está difícil. Está dó parar. Obrigado, Senhor. Vamos agradecer. Com muito dinheiro, com pouco dinheiro, com saúde ou sem saúde. É a escola da gratidão. Em tudo vamos dar graças. Obrigado, Senhor, por estas vitórias, por este ensinamento tão maravilhoso, nos posicionando, nos colocando na posição em que o Senhor quer que nós estejamos. Muito obrigado, Senhor. Em tudo vamos dar graças. Em tudo daremos graças. Em tudo seremos agradecidos. E nós louvaremos ao Senhor, porque é isso que o Senhor quer para nós. Muito obrigado, Senhor. Com as nossas mãos levantadas, nós pedimos pelo nosso pastor, pela sua saúde, pela sua família, pelos irmãos, pela igreja, pelo ministério, no Brasil, no mundo. Todos nesta hora são lembrados e levantamos nossas mãos em favor de cada um dos teus filhos, em nome do Senhor Jesus Cristo, porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre do mal deste dia e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Senhor. Amém. Até aqui o Senhor tem nos ajudado. É impressionante como o Senhor lembra de certos hinos para encaixar direitinho com a mensagem. É o Espírito Santo dirigindo tudo, irmãos. Nós vemos isso aqui neste púlpito, o Espírito Santo dirigindo o nosso pastor. Nós teremos a reunião para os diáconos obreiros, agora após a escola. E o irmão Candino, o irmão Prieto, está avisando que haverá ensaio somente para a mocidade. Então, a mocidade permaneça dentro do santuário, mas o conjuntão também, juntamente com a mocidade, para uma breve reunião. Vai ter um aviso aí para o conjuntão. Podem permanecer todos juntos, o conjuntão com a mocidade, que haverá ensaio somente para a mocidade. Às 15 horas, 3 horas da tarde, companheirismo, mocidade, toda a igreja, nós estaremos relembrando um pouco do ano que passou. A mocidade enviou aí várias lembranças e nós estaremos mostrando. E às 17 horas, 5 horas da tarde, ambiente de Santa Ceia. Dê um abraço no seu irmão, dizendo: Deus continue te abençoando. Teu amor, louvado.
gotas de chuva cair. Um passarinho cantou, uma criança sorriu. Tudo é belo, eu sei, na criação do Senhor. Porém, mais lindo, ó grande Deus, é o teu amor. Porém, mais lindo, ó grande Deus, é o teu amor. Eu te agradeço, Senhor.